marcial. Enquanto corta essas coisas aí. Não cortar nada. Você vai dar o que falar. Jean, pra gente terminar, já te agradeço de todo o meu coração. Eu lembro que você acompanha meu trabalho já há muito tempo. Muito. Eu lembro que você foi na minha loja pra gente conversar sobre o Nelson. Não esquece nada disso. Pra você ver que você falou comigo naquela época, só tive tempo agora. Nossa, cara. Que bom, né? Que bom. É sinal que as coisas estão acontecendo. É ótimo. Meu irmão, te agradeço de verdade. Cara, como é que você se vê? Agora a gente está no dia... Hoje é dia 30 ou dia 29? 29. 29 de setembro. Isso. Como é que você se enxerga dia 29 de setembro de 2023? Sinceramente, meu irmão, eu estou dentro do maior evento do mundo. São duas possibilidades. Ou de UFC, né, um dos maiores shows, ou na PFL. E não existe outra possibilidade a não ser eu com o cinturão dos dois eventos. Não vejo isso. Esse é meu jogo. Eu vou defender queda e jogar a mão na cabeça. Dá uma falada pro Lorde Assassino que vai estar vendo isso agora, daqui um ano. Se você não olha, eu vou te cobrar daqui dia 29 de setembro, lógico, você enxergar isso de novo. Pô, cara, é que nem eu falei, não existe possibilidade. Eu sei que eu vou entrar lá, os caras vão querer me quedar. A hora que eu jogar a mão, eles vão querer me quedar. Mas eu vou defender queda e vou... É estilo Chuck Liddell. Defende queda, joga a mão na cabeça. A diferença é que eu sou muito perigoso. Os caras têm que tomar cuidado que eu sou muito perigoso. Irmão... Você, quando estiver vendo isso, você vai estar rindo ou não? Eu vou rir de tudo, né, cara? Só que de uma forma feliz e consciente, que eu já sabia que tudo... Não é nada surpresa, não é surpresa, não é surpresa. Porque assim, eu sou atleta, eu me dedico, faço, tenho que fazer, e às vezes eu até faço muito mais, as pessoas até têm que pedir pra eu parar. Mas ano que vem, nessa mesma data, eu vou estar no maior evento do mundo, batendo em qualquer um. Não importa, eu me vejo assim, eu já me vi assim. Eu desejo meus próprios sonhos assim. E faço acontecer desse jeito. Então, vai acontecer. Vai, é isso, mano. Quando as pessoas falam, pô, Jean, tu vai chegar, eu falo, pô, eu sei que eu vou. Não é por ser folgado, um cara desumilde, não. É crença no próprio mérito. Eu sei que eu mereço isso, porque eu trabalho pra caramba, me dedico pra caramba. E eu sou o cara mais sinistro que tem nessa parada. Você tem que acreditar nisso, né? Eu sou o cara mais sinistro que tem, cara. Sinceramente, eu sou o cara mais foda que existe na minha categoria. Ninguém vai me parar. E quem tentar me parar, infelizmente, vou passar por cima. É isso aí. Quem estiver vendo isso aqui, achar que é mentira. E tiver pra casar. Posso botar o seu telefone embaixo? Lógico. Calma. Pra ficar melhor, você pode entrar direto no site e trocar ideia comigo. E quiser marcar a luta comigo, tá? É www.confusão.lodge.com.br. Chama lá, o RH tá te esperando. Por favor, eu quero que faça a confusão aqui embaixo nos comentários. Eu quero que vocês xinguem ele nos comentários aqui embaixo. Pô, mano, pode xingar, só que assim. Se é pra brigar. Deixa o WhatsApp embaixo, né? É, pode deixar até o. Se achar ruim, pode ligar pro videochamada, faz ao vivo. Irmão, não tenho nenhum problema em bater em vocês, entendeu? Tipo, cara, eu sei que eu vou defender a tua queda. E o mais engraçado, eu vou começar com direto na linha de cintura. Eu sempre começo com direto na linha de cintura. Você sabe, vocês sabem. E é isso. Passou um lutador aqui, ó, Newton, né? Newton. De cabeça baixa, você já bateu nele já? Porra, mano, é meu saco de pancada móvel. Depois eu vou apanhar dele. Valeu, Newton. Valeu, Zé. Ele passou ali, mas depois vai dar problema. Vai dar, você vai me arranjar maior confusão, meu irmão. Não dá nada, dá nada. Tu apanha aqui e lá tu bate nos outros, não tem problema. A gente até o dia 29 de setembro. Eu te levo pra Las Vegas comigo, irmão. Vamos fazer a entrevista lá. Fazer não lá? Não precisa nem responder nada, só pegar e filmar a gente lá. A entrevista vai ser, o que que você... Deu só o quê? Deixar em silêncio. Ah, mano. E assim... Próxima luta, galera. Mês que vem. Já tem luta marcada? Já, então. Dia 28. É um evento gringo aí. Primeiro round. Primeiro round. Gringo? É, primeiro round. É uma mão só. Vou soltar no meu Instagram ali. Vou compartilhar com você, óbvio. Cara, é uma mão só, cara. A minha cabeça é meu guia. Meu mindset é muito forte, então assim... Se o cara der 100%, eu vou dar 110%. Se ele der 110%, aí você pode ter certeza que vai ser a maior briga que esse mundo já viu. Porque eu vou pra brigar. Sou melhor dessa parada. Eu sou melhor. Tem uma pessoa que você não sabe,
você deve saber, mas que eu nunca comentei contigo. É, você tem um tio que treina musculação junto comigo, meio malhadinho. Leonel. Aquele meu menino lá, o Jean, ele vai longe, você não sabe o quanto que ele vai longe. Ele usava umas camisetas que não era pra ele. O tio Léo, cara, lógico, lógico. Cara, é engraçado porque há muitos anos atrás, esse meu tio, ele me levou, olha que engraçada a história, ele me levou pra academia. Eu falei, ô tio, quero ir na academia contigo, eu fui. Puxar ferro e tal, lá no Batman. Mas ele usava, já usava a camiseta que não era pra ele? Aquelas camisetas... Não sei como é que ele entrava com essa camiseta. Aí tá tudo certo. E aí, cheguei lá, tentei não curtir muito a parada, e eu vi um saco de pancada e fui bater naquele saco de pancada. E aí, depois a gente foi embora, meu time contou que o... Batman chegou pra mim e disse, ó, cara, esse moleque aí não... Não vai puxar ferro não, ele vai ser lutador, certeza. E tipo, eu nunca nem treinava naquela época, entendeu? E hoje eu me encontro fazendo algo extraordinário, batendo em todo mundo. E vou continuar batendo em todo mundo, não tem segredo. Sinceramente, assim, pra encerrar o vídeo, a nossa carreira é muito fácil. Você tem que fazer duas coisas. Treinar e bater nas pessoas. Eu vejo desse jeito. Pra mim é muito fácil, só preciso bater nas pessoas. Só isso. E eu gosto. Eu gosto de bater nas pessoas. Eu gosto. Pra caralho. Não batendo em mim, tá tudo certo. Irmão, valeu, tá? Tamo junto. Valeu, galera. Até mais. Gente. Grito Marcial.